Bom dia, eu estou aqui no Parque Vicentina Aranha para levar ele até aí na sua casa. Eu estou falando da nossa mostra digital. Desde meados de março, lá no início da pandemia, nós temos feito conteúdos online e divulgados nas nossas redes sociais para vocês. A gente basicamente tem pego tudo aquilo que a gente tem feito de forma presencial e adaptado e transformado aqui para o ambiente digital. E dentro dessas atividades, nós temos provocado várias reflexões e discussões acerca de diversas temáticas que circulam na nossa sociedade. E hoje, com essa proposta, a gente tem um diálogo muito importante acerca de três eixos aqui da nossa São José dos Campos: a cultura, a ciência e a tecnologia. Com isso, nós convidamos importantes representantes e instituições aqui da cidade para falar um pouco sobre o tema e para abordar um pouco sobre que construção futura juntos essas pautas podem construir. Eu não posso deixar de dizer que a Mostra Vicentina na sua casa tem patrocínio do IOV, Instituto de Oncologia do Vale, do Plano Santa Casa Saúde, da NIPBR, a Latecuer, o SEIG Medicina Diagnóstica, a Ortoservice e a Bioforma Farmácia. Esta é uma realização da AFAC, entidade gestora do Parque Vicentina Aranha, e da Prefeitura Municipal de São José dos Campos. Desejo a todos uma boa noite, uma boa discussão e um bom diálogo. Vale do Paraíba, uma região única com múltiplas vocações. A nossa é a tecnologia, é a inovação. Nós somos a NIPBR. Trabalhamos para integrar, conectar, expandir, informar, entreter. A NIPBR é solução corporativa, é internet, TV por assinatura, é telefonia digital. Os melhores serviços com o melhor custo-benefício. NIPBR, sua melhor opção em internet, telefonia e TV por assinatura.
Bom é ter um plano de saúde. Melhor é ter um plano completo que funciona quando você precisa. Santa Casa Saúde tem a melhor rede credenciada. Clínicas próprias, vários hospitais para atender você com mais conforto e qualidade médica. E o melhor é que você vai marcar suas consultas e exames pelo aplicativo direto no celular ou no site planosantacasasaude.com. Melhor é ter um plano que funciona quando você precisa. Procure uma corretora credenciada. Olá, bom dia a todos. Para a gente é um presente conversar com vocês. E vamos conversar agora sobre essa questão que eu acho muito importante para a cidade e para todos, né? É essa ligação, essa linha que a gente quer trabalhar sobre a cultura e a ciência e tecnologia. A gente sabe muito, né, que vários países, isso já vem acontecendo de uma forma bem ampliada, e nós queremos, nesse momento, discutir sobre essa questão aqui no Brasil. Até que ponto a gente, em nível do Brasil, mas também em nível local, como é que a gente trabalha essa questão de uma forma interligada? Então, sabemos, né, que antigamente, vamos dizer, né, até o século XIX, existia uma relação muito forte entre a cultura, a ciência e as tecnologias duras, ou leves, de uma certa forma, existia essa interligação. É o exemplo maior que a gente tem é o Leonardo da Vinci, né? Que ele transitava, né, em todas essas linhas. E a partir do que a gente tem verificado, né, e que houve uma disrupção em relação a essa questão dessa ligação, né, e que ela é muito criativa e é muito importante nas todas as linhas que nós estamos falando. Então, hoje, a nossa conversa é sobre isso, como é que nós, né, aqui em São José dos Campos, começando por São José e com a esperança de que isso possa, de uma certa forma, chegar a todos os lugares, né? Então, a nossa conversa hoje é verificar as formas que a gente pode trabalhar em conjunto e que isso se expanda. Então, é nesse cenário que eu queria conversar com vocês e verificar como é que a gente pode trabalhar em conjunto. Então, passo a palavra a vocês. Professor Irã? Ok, bom dia, professora Ângela. Bom dia, professor Roberto. É um prazer estar aqui com vocês, aqui formando esse trio, para a gente conversar sobre esse assunto, né? Eu acho que realmente é muito interessante essa discussão. Ela mexe um pouco aqui com a forma da gente até repensar um pouco o caminho da humanidade, né? Como é que isso vem ocorrendo, né? Como você falou, Ângela, quando se olha bem distante na parte mais construtiva da ciência, da medicina, de uma forma geral, das engenharias, então você poderia personalizar os vários ramos em uma única pessoa, como você citou aí o Leonardo da Vinci, né? Então, era a construção do arcabouço de tudo, né? E essa coisa, ela avançou e nos parece que chega um momento que foi necessário, principalmente nos movimentos de industrialização e também nos movimentos de qualidade, que houve as especializações. Né? Então, você vê o Fordismo, o movimento de qualidade com Deme, Juram, Ishikawa, Crosby. Quer dizer, então, houve a questão da produtividade e começaram as linhas de montagem, né? Toda essa questão da industrialização. E esses movimentos levaram para uma coisa diferente lá da época da construção, né? desses arcabouços. Porque aí começaram a necessidade de você se especializar
para o bem da produtividade. Então começou a acontecer isso, e aí a gente lembra do filme lá do, né, do Tempos Modernos, né, do Charlie Chaplin, onde o camarada tinha uma atividade tão repetitiva que ele ganhava aquele cacete de andar apertando um parafuso, alguma coisa assim. Quer dizer, então, isso é o movimento da nossa própria sociedade que tangencia esse tipo de conhecimento, e os avanços andaram dessa forma. E agora, quando a gente olha, quando a gente dá o zoom nos tempos mais próximos da gente, né, nos tempos atuais, a gente vê que a multidisciplinaridade ela volta a ser uma característica das profissões modernas. Né? Então, aquele profissional já tão especializado, que ele é aquele cara que só opera o dedo esquerdo, né, da mão direita. Né? Então, esse profissional agora, ele já começa a perder um pouco, e entra o camarada mais sistêmico, aquele cara que ele é um sistemista, porque as coisas são todas integradas de alguma forma ou de outra, a gente olha agora o todo, né, e não mais assim aquele coisa tão especializada. E nisso eu acho que a tecnologia ela tem um papel importante, né? O exemplo disso é isso que nós estamos fazendo aqui, né? Cada um em um local diferente, estamos gerando uma imagem, estamos gerando essa conversa, que mais tarde vai ser disponibilizada para quantas pessoas, né? Então, a tecnologia, a tecnologia digital, que é uma coisa mais dos nossos dias, ela permite, então, essa coisa toda. Então, acho que assim, na minha primeira participação, é mais dar essa contribuição aí. Professor Roberto, agora vamos ver aí o que é que você traz aí para a nossa conversa. Isso aí. Muito bom dia a todos. Bom dia, doutora Ângela. Bom dia, professor Irã. É uma satisfação muito grande participar de um diálogo, principalmente um diálogo desse tipo, né? Em que nós discutimos uma relação entre os diferentes tipos de cultura, né? A Ângela e o Irã já levantaram os pontos fundamentais aí dessa discussão, né? E eu gostaria apenas de lembrar o seguinte, que na antiguidade não havia uma distinção tão grande, não é, entre os vários ramos do conhecimento. Foi a partir da Revolução Industrial, né, a partir do século XIX, praticamente, que as coisas começaram a se modificar. Até o século XVIII, por exemplo, não é, dentro da ciência, levando para o caso da ciência, né, antes da tecnologia, a física, o que nós chamamos hoje de física, de química, de matemática, não é, não faziam parte da ciência, não se utilizava a palavra ciência, era a filosofia, chamada filosofia natural, que distinguia-se da filosofia moral, não é? Mas tudo era filosofia. Veja que é o livro mais importante, talvez, escrito sobre ciência, não é? Que iniciou o método científico, não é? Chamava Princípios Filosóficos ou Princípios Matemáticos da Filosofia Natural. Princípios matemáticos da filosofia, o famoso princípio de Newton. Né? A partir do século XIX é que se cria a ideia do cientista e que se criam as várias especializações pela quantidade de conhecimento, como o Irã comentou muito bem, não é? A necessidade da especialização passou a criar compartimentos assim, mais ou menos estanques, até dentro de uma própria técnica e de uma própria ciência, como é o caso da medicina, que foi bem lembrado aqui, nós temos, então, compartimentos estanques, mas realmente, no passado, na origem do conhecimento, nós vemos que há uma interligação extremamente forte entre todos os ramos do conhecimento. Não é? Quer dizer, uma pessoa culta, né, até o século XVIII, ela abarcava todos os ramos importantes do conhecimento, seja astronomia e tudo mais. Eu costumo chamar até a atenção de um caso notável aí, principalmente no ensino, quando se fala, por exemplo, de matemática, né?
Quando alguém fala de matemática, todo mundo acaba criando uma ideia de que para que serve a matemática. A matemática é alguma coisa útil para se fazer cálculos contábeis, para se fazer cálculos aí de estruturas dentro da engenharia e coisas desse tipo. Entretanto, a matemática, veja, ela própria, ela tem uma característica de cultura, ela faz parte de um arcabouço cultural da humanidade e ela tem uma característica pessoal dentro desse ramo do conhecimento, tem uma característica própria dela, da própria matemática. A matemática é parte da cultura, ainda que ela sirva para determinadas coisas, né? Determinadas aplicações importantes que não tem dúvida. Mas muitas pessoas acabam criando a ideia de que a matemática serve apenas para um aspecto técnico e ninguém pensa, por exemplo, né, que desde a mais antiga arte que nós temos e de outros conhecimentos, né, a matemática se incluiu. Se nós pegamos as estátuas antigas da Grécia, e agora eu entro então na parte da arte, não é? Nós verificamos que o segmento áureo, que é aquela divisão lá de um segmento em partes aí consideradas aí de uma forma muito especial, que é representado inclusive dentro da matemática pela letra Φ, devido ao escultor Fídias, né, da Grécia Antiga, é uma relação matemática, né, e que foi muito explorada, como já se falou aqui, por Michelangelo, né, quando nós pegamos as obras de Michelangelo e de outros, né, escultores e pintores, nós encontramos também uma relação muito grande da matemática dentro da arte. Então, para começar essa introduçãozinha que eu fiz aqui, depois eu gostaria de fazer mais um comentário adicional, né, Ângela? Eu concordo e acho que isso daí mesmo, né, a gente sente isso não só aqui no país, mas principalmente no exterior. Mas eu queria levantar uma questão que tem, de uma certa forma, me incomoda. O que a gente tem percebido, a gente tentou aqui na cidade fazer algumas pontes, né, com as várias entidades. O que a gente percebeu, principalmente na questão da educação, uma certa ruptura entre a questão do conhecimento, né, da questão cultural mesmo, que de uma forma os próprios currículos, né, escolares, eles não trabalham essa congruência entre educação e cultura e outros saberes, vamos dizer assim. Então, dentro disso que eu também gostaria de ouvir vocês, porque é o meu pensar. E eu gostaria de saber se esse pensar está correto também, né? Porque nós tentamos aqui algumas interfaces, algumas aconteceram, outras de uma certa forma não. Mas aí eu estudando esse assunto, eu vi que isso não é uma questão local, né? É uma questão que ela abrange quase que o país inteiro, se não o país todo. E eu vejo que antigamente, como vocês falaram, né, até o século XIX, isso era uma coisa muito comum. E hoje a gente percebe, né, que o comum, né, isso não acontece, mas de uma forma como a gente gostaria que fosse. Eu gostaria de ouvir como é que vocês enxergam isso e aprender com vocês também. Professor Irã? Eu posso começar. Bem, eu penso que talvez a gente tenha que ensinar aos nossos a pensarem. Né? O que é que eu quero dizer com isso? Esse mundo muito imediatista, né? Muito olhando para o eu, sempre o eu, né? Talvez a gente perca um pouco uma visão de mundo. A escola, ela tem as suas dificuldades. Se a gente pega, por exemplo, as universidades, ela tem uma grade curricular e é muito difícil, eu vejo aqui mesmo na minha vida
profissional, a dificuldade que a gente vê da universidade se adequar seu currículo ao mundo real que está lá fora. Né? A universidade ela tem uma tendência, por várias razões, tem uma tendência de manter o que está acontecendo, ela mantém o que está acontecendo e não tem uma agilidade muito grande para interpretar a demanda que está acontecendo fora do campus e informar alguém para aquela demanda que está acontecendo fora do campus. Então, com isso, me parece que esse distanciamento entre o que a sociedade está demandando e o que está sendo formado, ele existe. Ele existe e não é pequeno. A gente vê, por exemplo, anúncios assim, de oportunidades de trabalho em empresas de tecnologia e não tem um profissional formado na universidade para atender aquele perfil que a empresa está necessitando. Principalmente, aí eu trago já para a realidade que a gente vive hoje aqui no nosso ambiente do Parque Tecnológico, nesse mundo de startups, onde tem toda uma demanda, né, e reflete, em certa medida, o que nós estamos conversando aqui hoje, que é essa característica da tecnologia, a tecnologia que ela está alavancando um novo perfil de profissionais. Então, se a escola ela não está olhando para essa demanda, então ela está formando um profissional, muitas vezes a gente pergunta, sim, mas você está formando um profissional, mas para quem? Porque hoje o mundo lá fora ele está querendo um profissional com certas características. Então, olhando isso, a gente percebe também que a escola, ela não estou querendo dizer que a escola seja responsável por todos os males da sociedade. Não é isso, longe disso. A escola vamos dizer assim, é o berço de toda a nossa educação, de todo o nosso conhecimento. Mas é apenas um cuidado que eu pontuo aqui, nós somos a sociedade e nós precisamos dar um feedback para a escola, né? Falar, olha, nós precisamos ter agilidade com isso, porque existe outra demanda lá que a gente precisa estar atento a isso. Agora, ter esse conceito do cidadão, ter essa formação mais ampla, que entenda o pensamento de uma forma mais ampla, eu acho que passa por isso, né? Dele ver o seguinte, que a vida dele não se resume a passar o dia olhando um smartphone, né, e trocando mensagem, tá? Toda a vida dele está resolvida aquilo ali. Porque tem uma coisa mais ampla, que é o conceito de mundo. A gente tem que entender o mundo que está vivendo. Né? Então, se a gente perder esse conceito de mundo, olha, resumir nossa vida nessa coisa mais do eu, etc., então, isso me parece que a gente perde, eu acho que é isso a sua indignação aí, é mais ou menos isso que o profissional, a humanidade de uma forma ou de outra, ela termina olhando uma coisa muito local e perde esse conceito mais amplo, como é que a gente se conecta com a humanidade, quais são as formas de expressão que nós temos, né? Como é que essas formas de expressão, elas são afetadas por todas as formas a todas as pessoas, né? Como é que a gente está consumindo isso? Vamos dar oportunidade de consumo também dessa forma de expressão para todas as pessoas e não apenas para um grupo que tem uma qualificação assim, assado. Então, eu imagino que é mais ou menos isso que eu penso que a gente tem que estar atento, né? Eu acho que, de uma certa forma, nós estamos falando da mesma coisa. E o professor Roberto, vamos lá, vou fazer parte dessa prosa. É fascinante que a gente possa discutir esse assunto, né, dessa forma.
E realmente esse é um grande problema, não é? Quer dizer, a solução, na verdade, de praticamente todos os problemas do país está na educação, não tem a menor dúvida, não é? E quando nós observamos as reformas educacionais, nós verificamos que existe também aí uma certa tendência, não é, de especialização em fase muito precoce da juventude. É, inclusive agora, essa última modificação que foi feita, principalmente no ensino médio, permitindo então que aquele aluno que vai se dedicar, digamos, à medicina, tenha um conjunto de disciplinas, e aquele que vai para a engenharia, outro conjunto de disciplinas, e assim por diante. E quando eu acho que o ensino, principalmente o ensino fundamental e o ensino médio, eles têm a finalidade de formar o cidadão. Né? O Irã utilizou uma expressão dentro da filosofia muito importante, que é uma visão de mundo, é criar uma visão de mundo. Eu que sou de uma geração aí mais antiga, eu me lembro que nós estudávamos, inclusive, várias línguas que foram sendo retiradas, uma delas o latim, por exemplo, né? Os anteriores a mim chegaram a estudar o grego, e a minha formação é formação de físico na universidade. Entretanto, eu me beneficiei muito do fato de ter estudado, por exemplo, o latim, né? De ter aprendido um pouquinho mais de história e assim por diante. Né? Dentro das reformulações, há uma sugestão dos chamados temas transversais, justamente para que cada professor se utilize da sua experiência e traga o conhecimento de outra disciplina, de outro campo do conhecimento, para aquilo que ele está ensinando. Isso é incentivado, mas nem sempre é possível, porque justamente os professores já se formaram num processo que chamava-se de propedêutico, é para aquilo, né? O professor está preparando os seus alunos para fazer o vestibular e assim por diante. Eu me recordo, já que eu comentei aqui que eu sou físico, um dos grandes físicos brasileiros, já falecido, o professor Mário Schemberg, professor titular da Universidade de São Paulo, né, produziu grandes trabalhos, aí, principalmente na física teórica. Uma das atividades que ele fazia era de crítico de arte. Talvez muitos não saibam desse fato. Ele teve uma produção científica das mais importantes até hoje, não é? Muitos que tiveram a oportunidade de conhecê-lo lembram-se dessa contribuição. E ele era considerado um crítico de arte, chamado, inclusive, pelos museus e tudo mais, e tinha uma coleção fabulosa de arte. E eu tenho a impressão de que o caminho para resolver esse problema seria dar oportunidade para que a juventude tenha acesso a vários campos do conhecimento. Aqui nós vivemos, né, numa cidade que tem uma vocação tecnológica e científica, não é, bastante forte, esta é a vocação, né? E seria interessante que nós pudéssemos, e eu reconheço aí o trabalho da Ângela sobre essa questão, de trazer um pouco mais de arte para que se integre e para que se mostre esse conhecimento. Lamento, por exemplo, profundamente que há 4 anos atrás nós tínhamos aqui uma orquestra sinfônica, que foi muito difícil de ser colocada, né? Levou muito tempo para que São José dos Campos, ao contrário de muitas outras cidades do mesmo porte, tivesse uma orquestra sinfônica. Por razões várias, essa orquestra teve que ser desmanchada, né? Nós não temos aqui um museu de arte, né? Na verdade, os nossos teatros também acabam não tendo uma possibilidade de uma participação assim grande dentro da sociedade. E, por isso, não oferece a possibilidade para que a juventude, porque muitos falam assim, não, os jovens não se interessam por isso. Não se interessam porque eles nunca tiveram a possibilidade, talvez, né, de ouvir aí uma sinfonia de Beethoven, ouvir uma peça de Mozart, né, de visitar uma exposição de quadros ou de esculturas onde se comentasse o valor daquele trabalho. Né? E eu acho que é esse o caminho, e a FAC tem tentado trabalhar nesse sentido, né?
e com um esforço bastante grande, nem sempre recompensado. Não é isso, Ângela? É, ela acertou. É, o que isso, o senhor falou, e também o doutor Irã, eu acho que é uma condição que já vem de um certo tempo. Essa, como o senhor falou muito da orquestra e de algumas atividades que a gente faz, de uma certa interligação, né, entre os saberes, o que nos deixou muito felizes em relação a alguns trabalhos que nós fizemos anteriormente, foi quando nós levamos a orquestra, quando ela existia, a todos os lugares da cidade, principalmente nas regiões mais distantes, na qual a gente imaginava assim, ah, acho que não vai haver ninguém, mas vamos levar a orquestra lá no último bairro da cidade. E qual não foi nossa surpresa? Primeiro, todo mundo adorou. Me deixou muito emocionada o silêncio. Você via que eles estavam ali, assim, realmente sentindo essa questão da arte no coração deles. Então, isso nos deu uma vontade, vamos dizer assim, de por que não nós nos juntarmos, né? E vamos pensar, de alguma forma, da gente ter essa ligação entre nós, né? E vejo isso de uma forma, percebendo que vocês também estão pensando nisso, que isso pode acontecer. Por quê? A gente estudando esses assuntos, algumas universidades, principalmente no Rio Grande do Sul, elas já estão fazendo esse trabalho de uma forma muito interligada entre a ciência e a cultura. Então, eu vou fazer uma proposta. Por que não nós não possamos nos juntar e pensar de que forma nós poderemos fazer com que essa cidade, que é altamente tecnológica, ela também possa ser altamente cultural? Então, é essa a proposta que eu faço a vocês, que, de alguma forma, é lógico que isso vai ter um caminho, né? A gente não vai ter isso rapidamente, mas seria uma forma da gente olhar essa cidade não como só é olhada hoje, né? Mas é uma cidade cultural, e pensando a cultura em todas as linhas, né? A cultura tecnológica, a cultura da medicina, né? Essas culturas dentro de um balaio só é que vai fazer com que a sociedade, né, seja uma sociedade mais humana e que tenha um olhar diferenciado do que acontece hoje. Eu queria também que vocês me ajudassem nessa fala e talvez como é que nós poderemos fazer isso daqui, né? Como é que a gente pode trabalhar dentro dessa lógica? E eu, é isso que me incomoda. E eu gostaria que vocês nos ajudassem, né? Nós poderíamos fazer de alguma forma uma experiência, né? A gente tem visto, vi várias experiências nesse sentido, e é uma provocação que eu faço nesse momento de como a gente poderia fazer um exercício e ver até que ponto a gente pode ter sucesso. Deixo a palavra para vocês agora. Professor Irã. Deixa eu me arriscar aqui. Essa é difícil, hein? É. Eu não tenho uma resposta, porque é uma questão bem complexa, né? Nós estamos falando de uma cidade e não uma cidade comum, uma cidade do Porto São José dos Campos. Isso. Agora, eu estou aqui. Vamos lá, o que eu observo na cidade é que é uma cidade que tem praças, né, bastante arborizada, tem pontos, tem parques, e isso é uma característica da cidade. E a gente não pode perder de vista que a humanidade ela é
uma característica da humanidade é o gregário, né? Ela, uhum. ela gosta de reunir-se. Né? E isso a gente observando, a gente vê sempre você vai fazer um negócio, você geralmente você celebra no almoço ou um happy hour, ou alguma coisa assim, né? Você vai as comemorações, você sempre está comemorando. Por quê? Porque nós somos gregários, nós precisamos disso, nós somos sociáveis. Então, se a gente olhar essa característica da humanidade, e se a gente olhar as características da cidade com espaços, então talvez, por que não pensar em explorar isso? Como trazer, como usar esse bem natural aí, que é o que nós, José, preparamos para a nossa cidade com tantos espaços. E o tempo que você acabou de dar aí, que levou a orquestra para os locais mais distantes, e lá encontrou audiência forte. Por quê? Porque as pessoas gostam de reunir-se. Só que para as pessoas reunir-se, nós precisamos oferecer talvez algum motivo que não seja apenas o barzinho. Né? Alimentar o alimento, ser o alimento da cultura para essas pessoas. Né? Porque não levar esse alimento novo? Né? Nós vemos que as religiões é uma forma de reunião, é uma forma de alimentar as pessoas. Né? Você vai alimentar as igrejas, elas alimentam as pessoas com a palavra salvadora. É uma forma de alimentar. E a gente poderia pensar em alimentar essas pessoas também com a cultura. Então, aí, o que eu vejo assim, nessa provocação difícil, fez aí para nós, me veio à mente isso, essa ideia de talvez usar esses espaços que nós temos e aproveitar as características nossas, da sociedade, e, de alguma forma, agora, como transformar isso num projeto, aí vem agora a outra parte, dos apoios institucionais para que viabilize algo dessa natureza. Então, assim, eu coloco isso como uma forma para ser refletido. É o que nós queremos ouvir também, professor Roberto. Vamos continuar na prosa. Eu estava me lembrando agora de um cronista famoso aí que costumava dizer que a problemática é fácil, o difícil é a solucionática, né? Não é fácil, é realmente resolver esse problema, né? Porque nós estamos querendo fazer uma alteração social, né, que vem de muitos e muitos anos, né? Eu falava agora há pouco de música, né, e eu estava pensando, eu gosto muito de ouvir rádio, ainda eu sou um dos últimos, né? Até esses dias eu comentei com a minha mulher, quando eles no rádio falam assim, prezados ouvintes, está se referindo a ela e a mim, que somos só nós dois, talvez. Eu também. Opa, que bom. Mas nós não temos, veja só, o Vale do Paraíba é bastante rico em termos de cultura, né? Nós temos várias universidades, faculdades por aqui, centros de pesquisa, né? E nós não temos no Vale do Paraíba inteirinho uma estação de rádio que toque música erudita. Alguns não gostam que a gente chama de música erudita ou música de concerto, né? Para justamente mostrar que existe alguma coisa a mais do que isso que normalmente é mostrado, seja na televisão, seja no rádio. Né? Então, lembrando desse fato importante. Agora, uma solução para o problema, né? Ângela, que a gente procure aí uma solução, eu tenho a impressão que é buscar algumas parcerias, justamente, quem sabe, com as universidades aí da região, né? E talvez até com os centros de pesquisa, coisas desse tipo, onde existam pessoas interessadas em fazer atividades que levem a juventude aí a... Aí eu falo mais da juventude, não é? Porque justamente
eles não estão tendo essa oportunidade aí de participar. Então, leve a juventude a ter essa experiência. Pode ser que eles nem gostem de música, né? Eu gosto muito de música erudita, mas não gosto de todas as músicas eruditas que existem, né? Certamente. Assim como gosto de música popular, assim como gosto de arte, né? E a arte realmente, principalmente as artes plásticas, elas são uma forma de expressão, de comunicação extremamente importantes, né? Tão importantes quanto a literatura escrita e assim por diante, e talvez até mais, né? A poesia, né? A poesia, muitas vezes esquecida hoje em dia, né? Que é realmente, eu estou agora me lembrando de uma atividade que a FAC faz, né? De uma atividade do encontro literário, né? Que é feita todo ano, infelizmente, no ano passado, aliás, esse ano, né? Nós deixamos de fazer, não é? Que a feira litero-musical, que a FAC traz, então, pessoas de outros lugares, né? Mas com a colaboração. Então, é buscar, então, parcerias, porque eu tenho a impressão de que não somos só nós três que estamos preocupados com esse fato. Eu tenho a impressão de que é possível a gente juntar um grupo de pessoas aí que procurem uma solução dentro dessas possíveis, né, parcerias, né, com as universidades, principalmente. Eu, conforme o senhor está falando, eu fico pensando aqui, né? Uma das entidades que eu enxergo e que já faz um trabalho diferenciado é a Fundação Cultural. E que ela tem um trabalho excelente, principalmente nessas questões de populares, mas também eruditas, e que seria uma boa parceria para a gente conversarmos essa questão. Enxergo também a necessidade, né? Como o senhor falou, a gente vai ter que ter um grupo, né, interdisciplinar para a gente imaginar como é que a gente começa, né? E tudo isso faz parte do crescimento da cidade. Então, falar São José é uma cidade rica, ela tem que ser rica em tecnologia, mas ela tem que ser rica culturalmente. Porque a maioria das atividades culturais, você vai para onde? Você vai para São Paulo. A gente tem uma festa literária que acontece uma vez por ano. A Fundação Cultural tem as atividades as quais ela faz, mas nem sempre ela tem um teatro cheio, ela não tem uma atividade que tenha excelente número de pessoas, porque, como os senhores disseram, talvez seja até pela falta de conhecimento da importância da cultura. Então, eu queria terminar a nossa prosa, né, com essa provocação de nós nos juntarmos novamente e já trazendo algumas pessoas que poderiam fazer parte dessa roda. E, dentro dela, nós começarmos a discutir essa questão cultural, tecnológica, de uma forma integrada. Não é a cultura aqui, a tecnologia ali, a educação em outro lugar. A ideia é todos juntos. E gostaria de convidá-los para nós iniciarmos uma prosa pessoalmente. Espero que vocês concordem. Quero ouvir, doutor Irã. De minha parte, já me coloco completamente à disposição, aí, como sempre estive aí, não é? E tenho uma satisfação muito grande de participar de muitas atividades da AFAC, não é? Já me sinto um membro aí dentro da AFAC. Tá bem, eu acho que dá para a gente esticar a conversa aí, né? Talvez seja um momento. Próximo ano aí tem uma oportunidade até interessante também, em função até vamos dizer assim, é um novo ciclo na prefeitura, né? Se falou aqui da Fundação Cultural, então independente de ser o mesmo prefeito, mas é um novo ciclo que iniciar-se-á em janeiro. Então, é uma oportunidade, sem dúvida nenhuma, para
iniciar o estabelecimento de alguma parceria que vá atender aí essas questões que foram pactuadas aqui, conversadas e discutidas por nós. Sem dúvida nenhuma, acho que é um bom momento aí. Realmente o senhor tem razão. E vamos continuar conversando. Agradeço muito a presença de vocês. A nossa prosa foi muito boa. Estou sentindo que isso vai acontecer. E agradeço demais a presença. E vamos na próxima conversa, que seja pessoalmente. Muito obrigada. Ok, muito obrigado. Foi um prazer estar com vocês todos. Eu que agradeço também aí essa possibilidade de participar aí de um papo tão agradável aí, uma conversa aí extremamente importante, e vamos ver se nós conseguimos fazer alguma coisa. Okay. Muito obrigado a todos. Obrigada a todos. Até mais.